Vai amarrar esse cabresto pra quê? É pra amarrar. Amarrar o quê? O maromba. Vai buscar o maromba, é? Não, é pra amarrar a corda. É? Põe, bora lá. Bora, eu amarro aqui. Eu levo a, deixa eu levar a manta. Não, deixa eu levar. Tu vai levar a manta? Vou, bora lá. Onde é que o maromba tá, hein? Ali. Ali na frente? Vamos lá, pessoal. Vamos pegar um arão, bora, pega. Ei, segura aqui. Tu vai fazer o que com essa corda aí, vaqueiro Adrio? Achar. Ah, tu vai botar na mãozinha. Olha o jeito do vaqueiro. O vaqueiro é jeitoso. Bora lá. Tu já pegou o milho pra pegar o teu cavalo? Eu peguei. Tu vai levar a manta também? Espera, vaqueiro. Devagarzinho, vai devagar. Corre não, vaqueiro. Corre não, vaqueiro. Não espera, vaqueiro. Bora, vaqueiro. Tu vai levar na cabeça, é a manta. O vento vai te trazer de volta, mano. Vai, leva a manta. Vou levar a manta. Amarrar onde? Aqui, ó. Amarração. Bora. Amarrar. Amarrar aqui. Amarra. Leva na mão pra trazer o cavalo, bora. É. Tá, ele tá ali na água, é? Não. Tá na lagoa, né? Não, ele tá no chão. Tá no chão, é? Aqui, ó. Ele tá no chão aqui. É, né? É. Cavalo teu e o cavalo de quem mais? É o Jack, o maromba, é? Teu cavalo tá por aqui, vaqueiro? Segura a corda. Segura a corda, vai. Eita, vaqueiro. E aí, galera, aqui o nosso sertãozão, como tá bonito aqui, ó. Nublado, chuva pra uns lados aqui. Aí vai o vaqueiro Adria. Vai botar no ombro, né? Aí. Eita. Essa é a frutinha aqui da região, olha. É. É uma fruta. A gente come essas frutinhas. Come não. Come. Ali tem um pedaço de planta, Adria, que é conhecido como pau do rio. É uma peste de... Tá florando isso aqui, ó. Ele dá uma florzinha, ele dá uma florzinha azeda, uma frutinha azeda, Adria, olha. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou pegar outra. Boa, vaqueiro, bora, vaqueiro, bora. Que o tempo passa ligeiro. Eu peguei outra. Pegou outra? Bora. Aqui, ó. Aê, vaqueiro. Bora, vaqueirão. Que papo tá onde? Isso aí é uma fruta. Bora. Aqui tem água já nessas lagoas aqui, Adri. Olha. Olha. Olha o cantar dos pássaros, vaqueiro. Ei, pode jogar no ar? Pode. Ó, como tá bonito aqui, ó. Os pássaros, nesse período, tava tudo cantando. A belezura aqui do nosso sertão. Viu, vaqueiro Adri? Eu gosto do sertão, vaqueiro Adria? Gosto. Capim pra cavalo. Bora, vaqueiro Adria. Aê, vaqueiro. Bora lá. Bora lá. Devagarzinho que tem espinho. Olha a lama. Olha a lama. Olha a lama na frente, vaqueiro. Pode passar, não? Pode passar devagarinho, dá certo. É só uma laminha aqui. Olha, vaqueiro. Olha os rastros aqui, olha. Isso aqui é rastro de cavalo ou é rastro de vaca? Cavalo. Cavalo. Eu acho que qual cavalo aqui? É do Jeca ou do Maromba? Maromba. Nós vamos caçar, ele deve estar por aqui. Ele deve ter passado aqui pra lagoa, viu, vaqueiro Adria? O cavalo teu, o teu Maromba. Teu Maromba deve estar por aqui. Tá. Ele deve ter passado pra cá. Pra beber água, pra comer. Olha, que é lama. É lama. Vai passar nela. Perigoso escorregar, né, vaqueiro? É. Isso aí é fundo. É fundo, é fundo. Por ali, ó. Vai. E o tempão de chuva na região, Adri, olha. Show, né? É. Isso é racho de vaca, né, vaqueiro, aí? É. Bora, vamos lá. Aqui é de vaca também, que é de vaca também. É racho de vaca, né? Aqui é de vaca, que é de vaca, que é de vaca. Aí tem racho de cavalo, tem vaqueiro? Que é de vaca, que é de... Esse racho aqui é de quê, olha? Esse pequenininho aqui é de quê? É de cabra. É de cabra, né? Você acha pequeno? Esse é de cabra.
cavalo. Vamos embora, vaqueiro. Vamos lá, aqui, vamos lá, bora, bora. Bora, vaqueiro. O vaqueiro gosta de andar no sertão, viu? Vaqueiro lado gosta de correr. Carnal beiral aqui. Ali tem os ninhos. Ali é ninho de quem, Vilás? Bora. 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 Bora, vaqueiro Adria. Você já, tu já viu que teu cavalo tá por aí, Adria? Teu cavalo tá por aí, Adria? Bora. Olha. Cadê o cavalo marom, Adria? Opa, bora lá, pega o cavalo. Chama o maromba, maromba. Aí o Adria, que é fã de cavalos. Deve estar o cabrito no teu cavalo, vai, Adria. Calma. Calma. Tu vai botar. Rédea. Rédea no teu cavalo? Cabresto. É o cabresto, né? Calma. Calma, Jack. Calma, maromba. Aí, oi, maromba, tudo bem? Bota a cola, vou botar. Segura aqui, segura. Ah, chama o teu maromba, chama o teu maromba, chama. Chama. Chama o maromba, vai devagarinho. Vai devagarinho, viu, vaqueiro? Tu vai em cima não, vaqueiro? Não vai em cima não, do teu cavalo? Tu vai em cima do Jack? É, tu vai em cima do Jack, é? Vou puxando o maromba. Tu vai puxando o maromba, é? É. É o maromba. Vai no maromba, vou no Jack. E oi, pé. Olha o pé do cavalo, Adria. Sai de trás. Sai de trás desse cavalo, sai. Fica em cima do cavalo maromba, quer? E esse cavalo de quem é esse cavalo? Vamos devagar, maromba. Peraí, só acaba a boca de um aí. Fica em cima do cavalo. Maromba, é? Segura aí, Vilás, ó. Aqui. Vou botar aqui o Adria em cima do maromba. Você puxa. Eu puxo, viu? Deixa.